A audiência pública do Conselho Nacional de Justiça debate a judicialização da saúde. E você vai ver também. Operação da Polícia Federal cumpre mandados da Justiça em investigação sobre suposto pagamento de propina da JBS à fiscal da Receita. Famílias de vítimas do acidente com o avião da TAM no aeroporto de Congonhas, em São Paulo, vão receber 30 milhões em indenização da Airbus. E Justiça do Rio nega desbloqueio de bens da Queiroz Galvão, penhorados por conta das supostas irregularidades nas obras da linha 4 do metrô. Essas e outras notícias agora no Jornal da Justiça. Olá, boa tarde para você. A Polícia Federal, Ministério Público Federal e a Receita Federal do Brasil cumprem hoje mandados da Justiça na Operação Baixo Augusta para apurar a existência de um esquema de propina para acelerar a liberação de créditos tributários junto à Receita Federal. Quem tem os detalhes dessa operação para a gente é a repórter Evne Araújo. Boa tarde, Evne. Oi, Érica, boa tarde. Um auditor foi afastado judicialmente e 8 pessoas físicas e jurídicas tiveram os bens bloqueados. As investigações começaram depois que o Supremo Tribunal Federal encaminhou à Justiça Federal de São Paulo o acordo de colaboração premiada dos executivos da JBS. Tudo isso para investigar a suposta prática de crimes por pessoas sem foro privilegiado. E aí foi descoberto esses crimes, um esquema também de pagamento de propina para facilitar a liberação de créditos fiscais. As transações, elas ocorriam por meios de contas falsas e também de notas fiscais emitidas irregularmente, Érica. Obrigada, Evne. 4 pessoas foram presas nessa manhã na Operação Límpidos, no Rio de Janeiro, que investiga repasses de ingressos de partidas de futebol para torcidas organizadas, até mesmo para as que estão proibidas de entrar nos estádios. Na semana passada, 3 integrantes de torcidas organizadas do Fluminense foram presos. Eles são acusados de receber ingressos da diretoria do clube e revendê-los a cambistas. Na ocasião, dirigentes e membros de torcidas do Vasco, Fluminense, Botafogo e Flamengo também foram conduzidos coercitivamente. De acordo com a polícia, os integrantes de torcidas organizadas, mesmo as suspensas e proibidas de frequentar os estádios, recebiam os ingressos com frequência. O Conselho Nacional de Justiça faz nessa segunda-feira uma audiência pública para tratar da judicialização da saúde. São ouvidos médicos, entidades ligadas ao setor e à sociedade. O objetivo é melhorar a prestação jurisdicional. A audiência pública convocada pelo Conselho Nacional de Justiça quer acabar com dúvidas e agregar conhecimento a integrantes do Poder Judiciário para tornar as decisões ligadas à área da saúde adequadas ao cidadão e para que o serviço seja prestado como prevê a Constituição Federal. 90 interessados buscaram o CNJ, 30 foram habilitados para expor as ideias na tribuna. Entre os principais assuntos em debate, o acesso a serviços de saúde por meio do Sistema Único de Saúde, a responsabilidade dos entes federativos na garantia desse direito fundamental, o acesso a tecnologias em saúde, falta de medicamentos essenciais e o papel do juiz. A audiência pública foi aberta pela presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, ministra Carmen Lúcia. Ela destacou a importância de reunir os expositores para melhorar o papel da justiça ao analisar os casos ligados à saúde. É preciso, portanto, que nós escutemos todos para que a gente cada vez mais refine tanto os instrumentos postos à disposição do cidadão para o acesso à jurisdição eficiente, eficaz e rápida, e principalmente para que dote a sociedade da certeza de que a definição de políticas públicas por esse Conselho Nacional de Justiça se fará ouvindo não apenas o juiz, mas ouvindo principalmente quem é o interessado na jurisdição, que é aquele que demanda, que precisa da jurisdição. Na sequência, o conselheiro Arnaldo Rossepian começou a ouvir os expositores, cada um com 15 minutos para falar. Um dos representantes do Poder Judiciário na audiência pública foi o juiz do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, Clênio Schuse. Ele afirmou que a judicialização da saúde se tornou um negócio lucrativo e propôs mudanças para melhorar o serviço. O juiz pode controlar todas as prescrições médicas que são levadas ao judiciário. Então, um pedido de medicamento nem sempre ele é
improcedente, não tem evidência científica, e o juiz pode contestar isso e pode negar, portanto, uma liminar, desconsiderando o ato médico, aquela prescrição médica. Quando há a judicialização, essa é a última expectativa do cidadão. Então, antes da judicialização, já existe uma política previamente estabelecida e que muitas vezes essa política é desconsiderada. Então, é preciso que haja também um respeito no que toca a essas políticas. Na audiência, o secretário de Controle Externo da Saúde do Tribunal de Contas da União, Marcelo Barbosa, falou sobre os gastos com a compra de medicamentos de alto custo. Eles são custeados pela União, seja pela aquisição central, seja pelo envio dos recursos para os estados fazendo essa aquisição. Então, o que a gente identificou é que muitas das ações que são impetradas nos estados, o estado é que fica responsável perante o juízo de fornecimento desses medicamentos. E não há, por outro lado, uma regra bem clara a respeito de como a União faria o ressarcimento para o estado. E o repórter Guilherme Menezes está lá no CNJ e tem ao vivo mais informações para a gente. Boa tarde, Guilherme. Boa tarde, Érica. Boa tarde a todos. Neste momento, a audiência está suspensa. Os conselheiros, os convidados, os debatedores fizeram uma pausa para o almoço. Até agora, 11 representantes de entidades ligadas ao tema se manifestaram. À tarde, outros 22 entidades devem se manifestar também, num total de 30. O problema é que, no princípio da manhã, havia 90 inscritos. Mas a presidente do Supremo e do CNJ, ministra Carmen Lúcia, já adiantou que, em fevereiro, vai fazer uma nova audiência e aí sim, todos poderão se manifestar, apresentar ideias, sugestões para esta audiência pública. Aqui, hoje, a audiência será retomada daqui a pouco, às 14h, com um novo debate. Érica. Obrigada, Guilherme, pelas informações. A Justiça no Rio determinou a execução de uma multa contra o ex-prefeito do Rio, Eduardo Paes, e o ex-secretário municipal de transportes, Rafael Pisciani. A 8ª Vara da Fazenda Pública fixou o valor de R$ 200 mil para cada um por não terem adotado medidas efetivas enquanto ocupavam seus respectivos cargos na gestão municipal no Rio para alcançar a meta de 100% dos veículos climatizados da cidade do Rio até dezembro de 2016. Uma pesquisa divulgada este mês mostra números inéditos e preocupantes sobre casos de aborto no Brasil. O estudo realizado pelos institutos Patrícia Galvão e Locomotiva aponta que quase 45% dos brasileiros acima de 16 anos conhecem mulheres que já interromperam pelo menos uma gravidez. Foram ouvidas 1.600 pessoas entre o fim do mês passado e o início deste mês, em 12 regiões metropolitanas. A estatística é considerada preocupante. Em números absolutos, aproximadamente 72 milhões de brasileiros conhecem pessoas que já praticaram aborto. O levantamento não define se a interrupção da gravidez foi feita de forma legal ou clandestina. Hoje, o aborto no Brasil é permitido somente em caso de o feto ser anencéfalo, quando a gravidez ocorreu pelo fato da mulher ser vítima de crime sexual ou quando a vida da mulher está em risco. Especialistas na área da saúde afirmam que são vários os motivos para as mulheres quererem fazer o aborto. Muitos desses casos chegam ao Poder Judiciário. Em um processo encaminhado aqui para o Supremo Tribunal Federal, uma mulher queria interromper a gravidez, alegando dificuldades financeiras. A relatora do processo, ministra Rosa Weber, negou a liminar. Para ela, o caso deve ser analisado de forma mais ampla, e não somente em relação a uma grávida. A ação será levada para julgamento no plenário do STF. Além do Judiciário, o aborto também é pauta no Congresso Nacional. Uma proposta de emenda constitucional quer proibir a interrupção da gravidez, até mesmo as previstas em lei. Esta advogada destaca a complexidade do tema e a necessidade de um diálogo com toda a sociedade. Nós precisamos discutir o aborto, precisamos discutir quais são os direitos que estão à prova, se o aborto precisa ou não ser legalizado no Brasil. Então, essa pesquisa, ela começa a revitalizar essa discussão em relação ao direito ou não ao aborto. A diretora de um dos institutos responsáveis pela pesquisa lembra os riscos que as mulheres correm ao fazerem o aborto de forma clandestina. O aborto não pode continuar clandestino, mas num país como o Brasil, onde especialistas nos dizem que mais de 700 mil abortos são realizados por ano. E pior, em condições de saúde muito precária, em condições de higiene muito precária. Nós temos um número muito grande de morte de mulheres que vão correr o grande risco de realizar um aborto.
A Airbus, fabricante do avião da TAM, vai indenizar em mais de 30 milhões de reais os familiares de 77 vítimas que estavam no avião que explodiu ao sair da pista do aeroporto de Congonhas, em São Paulo. O acordo foi homologado no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. A tragédia completou 10 anos em julho, sem nenhuma condenação. O avião partiu de Porto Alegre e atingiu o prédio da TAM, que ficava em uma das avenidas mais movimentadas de São Paulo. Do total de mortos, 187 estavam na aeronave e 12 no prédio. Inicialmente, a ação foi movida contra a TAM, mas suspeitas de problemas mecânicos no avião levaram as famílias a acionarem a fabricante da aeronave. A Airbus diz que só vai se posicionar após a autorização da matriz da empresa na França. A TAM não faz parte desse processo, mas informou que as famílias de 197 vítimas receberam indenizações. E você vai ver no próximo bloco do Jornal da Justiça. Quais documentos são necessários para viajar com menores de idade? Saiba daqui a pouco, voltamos em instantes. Férias escolares, recesso de fim de ano, viagens à vista. É nessa hora que bate a dúvida sobre quais documentos dos menores levar nas viagens e o que é exigido numa fiscalização, por exemplo. Para tirar essas dúvidas e falar sobre esse assunto, está aqui conosco o advogado Herbert Alencar Cunha, que é presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança, Adolescente e Juventude da OAB do Distrito Federal. Boa tarde, doutor. Boa tarde. Basicamente, quando um pai e a mãe vão viajar com as crianças menores de ônibus, por exemplo, que documentos elas têm que levar ali para comprovar a paternidade, né? Bem, certidão de nascimento, RG, caso tenha. E se for um parente próximo, um irmão, por exemplo, que não seja menor de idade? O irmão teria que ter, logicamente, autorização dos pais. Entendeu? Necessário que os documentos estejam completos. O pai e a mãe autorizando para que esse irmão possa também, né, entendeu, viajar. Mesmo que ele for maior de idade, ele tem que ter uma autorização por escrito? Como é que faz isso? Ele tem que ter, sim. Ele tem que ter, por quê? Porque ele está conduzindo uma criança menor sem a companhia dos pais. O único parente que pode viajar com os filhos, somente o pai e a mãe, né, que aí não precisa de autorização para as viagens internas, as viagens estaduais. Nas viagens internacionais, precisa sempre ter autorização do cônjuge. A gente foi ouvir umas pessoas nas ruas, porque nessa época do ano, como eu disse, muita gente tem dúvidas, né, sobre essa documentação, vai viajar, às vezes vai viajar com algum amiguinho também, né, dos filhos. Vamos ouvir então as perguntas das pessoas nas ruas. Vamos ouvir a primeira. Filho de 10 anos, vai viajar com os pais de um amigo de carro. Basta levar o certidão de nascimento? É justamente isso, né? Vai deixar o filho viajar com amigos. Sim, ele precisa conceder uma autorização por escrito. No site do CNJ, nós temos ali alguns tópicos, modelos, né, de autorização. E, logicamente, sempre com o reconhecimento da firma dos pais. Quer dizer, não basta ter aquele documento lá, o pai assinar, né, e dizer que aquela assinatura é do pai que autorizou. Tem que reconhecer a firma. Perfeitamente, para que a autoridade policial possa identificar que os documentos eles estão, logicamente, dotados de legalidade. Quem vai viajar de carro muitas vezes esquece desse quesito, né? Vai viajar para uma cidade vizinha, mesmo que seja dentro do estado, e leva um amiguinho e acha que não vai precisar da documentação. Mas se esse carro for parado numa fiscalização da Polícia Rodoviária Federal ou da Polícia Rodoviária do Estado, esses documentos do menor podem ser pedidos? Eles devem ser solicitados, né? A autoridade, ela deve identificar quais são as condições que aquela né, menor está, entendeu, viajando. E se existe ali a autorização dos pais. Caso, entendeu, não tenha, logicamente, o policial ele deve fazer contato com a família para, né, verificar se existe mesmo essa autorização prévia. Quer dizer, se não tiver condição de fazer esse contato, não conseguiu contato com o pai ou a mãe da criança que está ali com os amigos, a viagem pode até se frustrar aí, né? Com certeza. O policial pode, logicamente, conduzi-los a uma delegacia especializada. E aí, né, com certeza, a viagem não vai seguir o seu rumo correto. Vamos ver agora, então, mais uma dúvida das ruas.
Como que eu faço para pedir autorização para meus filhos menores viajarem desacompanhados de avião? Bem, a autorização é sempre feita através da vara da infância, né? É um documento essencial para que seu filho possa viajar tranquilo. E como é que se dá essa viagem de avião que muitas vezes o pai manda? O pai mora separado da mãe, por exemplo, mora num estado, a mãe mora no outro e, por vezes, manda a criança menor de idade de avião sozinha. Como é que funciona esse trâmite, essa burocracia para mandar uma criança sozinha de avião? Bem, para os voos estaduais, basta a autorização da mãe, né? Agora, para os voos internacionais, aí tem que ter autorização de ambos. E quem fica responsável por essa criança dentro de um avião sozinha? A empresa? Logicamente, fica a companhia aérea. A companhia aérea que tem, que logicamente recebe, né? Recebe o menor e aí entrega para aquela pessoa que está no destino. Então, tudo isso tem que ser previamente identificado. Uhum. Uma criança, ela tem a autorização e lá consta para quem a companhia aérea vai entregá-lo. Tá ótimo, a gente ouve mais uma pessoa então agora. Eu vou viajar para o exterior, meu marido já está lá. Eu preciso de autorização? E precisa. A autorização tem que ser de ambos os cônjuges, salvo se ele já reside lá. Vamos supor que a família reside fora. Neste caso, precisa de uma autorização, de uma declaração de um consulado de que o menor reside em outro estado, em outro país. Caso não seja, né, esse, aí sim precisa da autorização de ambos. Caso não encontre, caso o pai não consiga, né, conceder autorização, isso será, logicamente, suprido pela vara da infância. E daí, como é que essa pessoa procura onde nesse momento? Por exemplo, se o marido está lá num país, não tem condições de mandar essa autorização e eles têm que encontrar essa pessoa lá, o pai da criança. Qual é, procura em que local que ela vai para fazer essa formalidade? Ela procura a vara da infância do estado onde ela mora, entendeu? Reside, né? Então, ali o juiz, logicamente, concede, exatamente. Aí o juiz concede uma autorização. Logicamente, você tem que levar os documentos, né, entendeu, pertinentes, dizendo que o pai encontra-se em tal estado, em tal, né, país. Tá ótimo. Vamos ver agora o Gustavo. Meu filho de 16 anos vai viajar com minha mãe de ônibus. É necessário ir ao juizado solicitar a autorização? No caso da avó, por exemplo, né, Nene? Basta uma autorização por escrito com firma reconhecida. E alguns aeroportos e até nas rodoviárias, tem aquele juizado lá. Se a pessoa esquecer de fazer essa autorização, ela pode fazer na hora? Ela pode fazer na hora. Logicamente, é prioritário que ela faça antes, né? Para que não haja, não incorra qualquer problema, né? Então, ela já fez, né? Perfeitamente, para que a sua viagem transcorra tranquilo, né? Primordialmente, né, se faz, sendo necessário que ela já tenha os documentos anteriormente. Tá ótimo, doutor Herbert. Obrigada pela participação. Eu conversei com o Herbert Alencar, conversou com a gente a respeito das viagens de fim de ano e como elas devem ser programadas junto com as crianças para não ter nenhum problema. Obrigada, perfeito, doutor. Obrigado, até uma próxima. E você vai ver no próximo bloco do Jornal da Justiça. Justiça do Rio nega desbloqueio de bens da Queiroz Galvão, penhorados por conta das supostas irregularidades nas obras da linha 4 do metrô. A gente volta já já. O consumidor não pode assumir a responsabilidade solidária para ressarcir o prejuízo de uma empresa. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça rejeitou o recurso de um hospital que tentava cobrar diretamente do paciente uma dívida de R$ 47 mil deixada pelo plano de saúde que faliu. Antes de ser internado, o paciente assinou um termo declarando que assumia a responsabilidade da dívida com o hospital caso o plano de saúde não arcasse com os valores. Com esse documento, ao tomar conhecimento da falência da operadora do plano, o hospital buscou o ressarcimento diretamente com o cliente. A relatora do caso no STJ, ministra Nancy Andrighi, não aceitou o argumento do hospital de que o termo de responsabilidade assinado pelo cliente já caracterizava a responsabilidade solidária e,
por isso o paciente deveria arcar com a dívida. A ministra afirmou que a responsabilidade solidária serve exclusivamente para a reparação de danos sofridos pelo consumidor e jamais para que o próprio consumidor arque com os prejuízos causados nas relações entre empresas. O entendimento foi que o hospital fez a cobrança indevida. Deveria ter cobrado inicialmente do prestador de serviço, né? E não do consumidor. O entendimento do tribunal sempre visa observar os direitos do consumidor, nós temos uma legislação bastante moderna, bastante acurada, e obviamente as pessoas tendo consciência disso procurarão as vias do tribunal. A 9ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Rio negou o pedido da construtora Queiroz Galvão para desbloqueio dos bens que foram penhorados por conta das supostas irregularidades nas obras da linha 4 do metrô do Rio de Janeiro. O bloqueio atinge 3% das receitas mensais da construtora e de mais 27 réus até o limite de 3 bilhões de reais. Segundo os desembargadores, a decisão não compromete a atividade empresarial da companhia. O novo Código de Processo Civil impôs mudanças no modo de atuação dos estudiosos e profissionais do direito. Para discutir a formação de precedentes, que é a decisão judicial tomada em caso concreto e que pode servir como exemplo para outros julgamentos parecidos, o Superior Tribunal de Justiça convidou especialistas para debater o assunto em um seminário. O seminário conta com palestras de ministros do STJ e professores de direito processual de todo o país. Ao todo, são 5 painéis e cada um conta com a participação de um integrante da corte e um acadêmico, seguido de debates. Pela manhã, os temas em discussão envolveram as grandes questões relacionadas com os dos recursos repetitivos dentro do microsistema de demandas repetitivas e a participação do Amicus Curiae. À tarde, vão ser apresentados painéis que tratam das formas de controle da aplicação dos precedentes, além da gestão desses precedentes e as técnicas para a formação por meio das quais os tribunais estabelecem as questões centrais da tese jurídica fixada. Outro aspecto é sobre a suspensão dos recursos individuais em andamento, que vem sendo objeto de grande preocupação por parte do jurisdicionado. O evento é gratuito e ocorre até o final do dia no auditório do STJ. E o uso dos recursos hídricos no Brasil e no mundo está sendo discutido em um seminário sobre a água, a vida e os direitos humanos. O evento, que vai durar 2 dias, é promovido pelo Conselho Nacional do Ministério Público em parceria com o Ministério Público Federal e a Escola Superior do Ministério Público. Não adianta apenas ter água, é preciso saber usar os recursos hídricos da melhor maneira. 12% da água do planeta é localizada no Brasil e vivemos uma situação paradoxal. Apesar de 12% da água planetária estar no Brasil, vivenciamos uma grave crise hídrica e pluviométrica que vem preocupando bastante as autoridades e os especialistas no assunto. A presidente do Conselho Nacional do Ministério Público e Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, fez o discurso de abertura do Seminário Internacional Água, Vida e Direitos Humanos. Reforçou a necessidade de que nossas leis devem garantir o direito humano à água. A mim me parece que o direito humano à água não está suficientemente compreendido, estudado e defendido. Sabemos que a água é um bem essencial à vida, mas o direito ainda não a trata como tal. O tema vem se tornando cada vez mais urgente, porque a água doce torna-se cada vez mais escassa, inacessível, cara e controlada. Raquel Dodge fez questão de afirmar que o debate sobre a água está entre as prioridades do Ministério Público brasileiro para garantir um maior controle dos recursos hídricos e também um uso mais consciente. Dodge cobrou elevar as punições a quem comete crimes ambientais. É sinal de que as leis e os aplicadores do direito, que são juízes e membros do Ministério Público, devem elevar as sanções pessoais e financeiras para quem descumpre as normas que protegem águas fluviais, que são bens de uso comum no Brasil. A sanção não pode demorar, deve ser o mais próximo possível da data do fato, para que não cresça a desconfiança na justiça, nem o sentimento de impunidade. E como o tema não é uma preocupação apenas do Brasil, o seminário vai contar com a participação de especialistas em meio ambiente da Itália, Holanda e também da Palestina. A
A ideia é dividir experiências, positivas ou negativas, como forma de aprendizado e colaboração. A presidente da rede mundial Women for Water, que é holandesa, vai trazer experiências, que são experiências muitas vezes trágicas. Nós teremos a representação da Palestina, que também debate exatamente a escassez, os refugiados da água, que são situações que a gente tem mundo afora, e também teremos ao lado dele o representante italiano, que trata como a União Europeia tem debatido na parte jurídica e também na parte da ciência esta questão da crise hídrica. E hoje tem Direitos Sem Fronteiras e o tema é a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que foi lembrada no último fim de semana. O documento mais traduzido do mundo inspirou as constituições de muitos estados e democracias recentes. Elaborada por representantes de diferentes origens jurídicas e culturais, ela estabeleceu pela primeira vez a proteção universal dos direitos humanos, criando uma norma comum a ser colocada em prática por todos os povos e nações. O Direito Sem Fronteiras é hoje às 8 horas da noite, não perca. E essa edição do Jornal da Justiça fica por aqui. Para você uma ótima tarde. A gente se vê novamente amanhã. Até lá.